Estou aqui desde 82 e consegui chegar como ajudante geral. Hoje estou como pedreiro, mas sempre fui o sibirim de tudo. Sou como uma pessoa que ajuda os outros, chega um novo, não sabe, eu dou ideia. Hoje eu estou com 63 anos, com 60 eu já podia aposentar, que eu tenho 43 anos trabalhado geral. Então, só da SEME vou fazer 38 anos. Isso aqui era dois campos de futebol, um parquinho naquela área ali, uma quadra de vôlei aqui atrás onde é o multiuso e uma caixa d'água aqui, o campo maior aqui nessa área. E a SEME dava aula aqui e às vezes no outro campo também. Eu tinha que pôr a rede e a população chegava para assistir, depois eu tinha que tirar, que era só o ginásio que era usado. Antigamente, eu cheguei aqui, tinha gente que era os moleques, que hoje são pais, e vejo os filhos jogando aqui também, já estão adultos também. Então, muito bom ver assim, fala comigo, Raimundo. Às vezes, eu nem me lembro mais quem é, mas aí voltas que consigo lembrar.